Hello, kids! Tudo bem? A teacher está morrendo de saudade de vocês e hoje nós estamos aqui para fazer uma aulinha rapidinho para a gente dar uma revisada em algumas coisinhas que vocês estudaram. Vocês viram as aulas lá no SPE, do positivo, fizeram as atividades da apostila, certo? Mas a prof preparou algumas atividades para vocês, tá? Que vocês vão poder vir aqui na escola buscar. E a gente vai revisar um pouquinho aqui, juntos, tá bom? O que a gente vai revisar hoje são os school supplies e os numbers, ok? Eu acho que todo mundo já tá sabendo tudo, né? Olha só, os materiais escolares, a prof trouxe aqui uma imagem, tá? Para nos auxiliar aqui, certo? Esse aqui, vocês lembram que material escolar é esse? Lembram? É o pencil. Muito bem, vamos falar depois da teacher? Pencil. Isso, eu quero que vocês interajam comigo, tá bom? Eu falo do lado de cá e vocês falem do lado de lá, tá bom? Esse material aqui, ele não tá lá na apostila de vocês, tá? Mas vamos aprender também, né? Que sempre é legal a gente aprender coisas novas, certo? Esse aqui é a scissors. Vamos falar scissors. Isso, muito bem. Aqui nós temos quem? A ruler. Ruler. Ok, muito bem. Aqui nós temos pencil case. Pencil case. Isso, que é o estojo, né? Glue. Glue. Muito bem. Eraser. Eraser. Great, tô gostando de ver. Sharpener. Sharpener. O sharpener também eu acho que não tem lá na apostila de vocês, mas eu tenho certeza que vocês têm dentro do pencil case de vocês, certo? Porque para vocês poderem apontar o pencil, vocês precisam do sharpener. Tô certa, né? Muito bem. Aqui nós temos o notebook. Notebook, ok? E esse aqui que eu tenho certeza que todos gostam e vocês vão utilizar na tarefinha de vocês é o colored pencils. Colored pencils. Isso aí. Nós vamos falar mais uma vez para a gente reforçar, tá bom? Pencil. Scissors, ruler, pencil case, eraser, sharpener, notebook, colored pencils. Isso aí! Espero que vocês estejam falando aí do outro lado e aprendendo cada vez mais, tá bom? A teacher fica muito feliz com isso, tá? Vocês vão ter atividades para fazer, para vocês pintar, para vocês colorirem, para vocês escreverem o nome dos materiais escolares, tá bom? E também vocês vão ter uma atividade com os numbers, tá? Os numbers a prof vai ler com vocês aqui, tá? Só para a gente dar uma revisadinha, mas lá na atividade vocês vão fazer também, tá? Os numbers from 1 to 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
seven, eight, nine, ten. Muito bem, certo? É isso aí, crianças. Então, por hoje, a nossa aulinha é essa, tá? Então, a prof espera que vocês tenham gostado e espero que vocês façam também as atividades, colem no caderninho de inglês e que fiquem tudo bem. Espero que a gente se encontre daqui mais alguns dias, tá bom? Um beijo, tchau, tchau!